lateral. Repor a bola em jogo, já aquela cavadaça de uma ala, outra vem o bate de primeira. Faz defesa, André Deco, tem sobra de novo, André Deco caído. E a Covino de novo na trave, tem sobra para o chute de fora, André Deco, espetacular! O jogo já começa quente, com grandes defesas de André Deco e essa bola não entra, Paulinho Japonês! Que espetáculo do André Deco, né? Na primeira defesa do Fernando, no voleio, ele já se machucou. Conseguiu fazer mais três defesas, espetacular o André Deco. Mais uma boa jogada trabalhada da equipe do Carneirão. Mais uma descida do Campo Mourão, vem mais Carneirão, Juninho sensacional, deixou no chão, bateu. Espetacular a defesaça do Rafa Freitas, não tem jeito, é um paredão, é o jogo dos goleiros. Tanto é que já vamos chegando aí a 8 minutos no segundo tempo. Gessé, boa bola do Gessé, Marquinhos! Monstro Marquinhos, fazendo a defesa em cima do Chape, monstro Marquinhos. Vai passar minha quadra? Não, descola o passe, abertura na direita, é o Maicon, cortou perna esquerda, tenta o drible, ainda ele, lindo lance, bateu pro gol, Sérgio! Que defesa espetacular do goleiro! Perfeito. Trabalho pro Guga, já vem, descemos, já salta a batida pro gol! Espalma Cariri! Que defesa do goleiro Cariri!